Qual a relação entre as mudanças climáticas e os distúrbios do sistema nervoso? Um estudo da Universidade Imperial de Londres, publicado na revista Lancet, mostra que doenças cerebrais podem se agravar por causa das alterações climáticas. Enchentes, secas, furacões e ciclones são faces extremas das mudanças climáticas. Mas as ondas de calor, talvez não tão impactantes visualmente, também preocupam. Pesquisadores liderados pela Universidade de Londres, no Reino Unido, mostram o agravamento de distúrbios neurológicos, enxaqueca, AVC, o acidente vascular cerebral, esclerose múltipla e doenças infecciosas do sistema nervoso central são alguns deles. O processo de regulação, de adaptação do organismo a variações de temperatura é feito pelo sistema nervoso central e periférico, por meio, por exemplo, de sudorese, né, que é o suor. Nos pacientes que têm doença neurológica, essa capacidade de termorregulação é perdida. As ondas de frio também mexem com o corpo e podem resultar em maior mortalidade. A redução da temperatura, os vasos eles se contraem, né, para poder preservar o calor. E com essa constrição dos vasos, pode aumentar muito a pressão arterial e romper vasos no cérebro, causando acidentes vasculares hemorrágicos. O estudo destaca ainda os impactos das mudanças climáticas em relação às doenças psiquiátricas. Há aumento de descompensações e até internações em pessoas que sofrem, por exemplo, de ansiedade, depressão, transtorno bipolar e esquizofrenia. Esta médica ressalta que o agravamento das doenças é desigual na comparação entre países e continentes. Principalmente nos países com nível socioeconômico mais baixo, os idosos sofrem mais, porque eles têm mais dificuldades de adaptação. Os efeitos negativos das mudanças climáticas já são realidade. Como não conseguimos limitar a temperatura média do planeta a 1,5 graus Celsius em relação aos níveis pré-industriais, é urgente melhorar o sistema global de saúde e atacar a raiz do problema. Além de reduzir ou cessar a emissão de gás efeito estufa drasticamente, nós temos também que reter o CO2 que já está presente na atmosfera. Nós temos que fazer isso preservando as florestas, não apenas florestas, mas a vegetação, e também plantar árvores, recuperar florestas perdidas.